E aí, pessoal, eu sou o Ciraus e eu vou mostrar a última parte do que aconteceu na manutenção de 17 do 9 do Warface, mostrar um pouquinho de gameplay da MP Grant e também mostrar as texturas e o modo não perturbe. Logo após a vinheta, vai! Here we go! E galera, vou mostrar para vocês agora um pouquinho das coisas que passam despercebidas, por assim dizer, mas que são muito importantes que vieram nessa última manutenção. A primeira, mais importante na minha opinião, é esse botãozinho aqui vermelhinho, o modo não perturbe. Por quê? Porque você às vezes não quer adicionar mais amigos ou simplesmente não quer entrar num clã e as pessoas ficam convidando. Para quem faz vídeo pro YouTube ou para quem é jogador profissional, meu, todo mundo quer te adicionar. Então, isso daqui ajuda bastante, porque daí você bloqueia todos os convites de amigo e de clã, velho. É uma mão na roda. Você pode simplesmente vir na sua lista, dar uma limpada, limpar ela inteira e colocar aqui que você não vai ter nenhum amigo. Mas, ou senão, você vai ter só os amigos que te interessam ter na lista. Então, é muito legal. E quando a pessoa manda uma mensagem para você ou tenta te adicionar, ele fala: "Ó, então essa pessoa está no modo não perturbe". Então ela não quer ser incomodada. Da mesma forma quando você tenta adicionar uma pessoa que está no não perturbe, o jogo ele avisa: "Ó, essa pessoa está no não perturbe, não, ela não quer ser adicionada em clã ou na lista de amigos, beleza?" E a outra grande novidade, a textura dos personagens das armas e de alguns mapas também. Então, se vocês podem ver aqui, ó, reparem na AK-47, cara, como ela tá bonita, capa. Olha essa textura de madeira. É uma madeira lustrada, cara, ó, que bonita. Mas aqui tá bonito. Olha isso daqui, caras. Olha isso daqui. Deixa eu vir pra luz aqui, ó. Olha isso daqui, cara. Olha o detalhe. Aqui, ó, parece que tá meio comido e tal, tá bastante usado, tá gasta. Tá muito bonito, ó. E eu tô na frente da luz, ó. Agora o meu personagem também interfere na luz, olha aqui, ó. Tá interferindo na luz. Legal, né? Muito bom. E isso aconteceu com todas as armas e em alguns mapas, como por exemplo aqui no refúgio mesmo. Aqui no refúgio, olha só. Tá tudo mais texturizado, mais bonitinho. A iluminação tá diferente. Então, tá bem legal esse negócio de textura. E todas as skins foram alteradas. Por exemplo, eu tô usando a skin do Ártico, certo? Deixa eu dar uma olhada. Ó, a Widowmaker, que foi feita recentemente, ó. O cabelo da menina aqui, ó, tá quase cinza, cara. Tá muito bonito. Olha só. Tá muito bonito. A textura do uniforme dela tá. Parece pano mesmo agora. Onde é pano, parece pano. Onde é metal, parece metal mesmo, ó. Aqui, ó, brilha agora. Onde é pano, não brilha, não tem aquela iluminação errada, sabe? Tá muito bonito. E isso foi feito em todas as skins. Quer ver? Uma que ficou muito bonita. Essa daqui, ó. Ó que legal, guys. Aqui, ó. Tá, reparem no capacete aqui, ó. Que bonito. Brilha, né? Fosco e tal, mas. Cadê? Esse daqui? Não. Ué, cadê, cadê, cadê? Não é esse o exotraje? Não, esse é o traje especial. Eu quero o exotraje. Aqui, o exotraje, ó. Mesma coisa, né? Brilha pra caramba, tá bonito pra caramba. Aqui é cromado, ó. O visor também, ó, brilha muito. E olha aqui atrás, ó. Isso daqui. Agora brilha também, cara. Muito legal. Muito bonito, ó. Aqui, essa parte de metal, parece que é metal mesmo agora. O que é pano, acolchoado aqui, ó, parece acolchoado de verdade, sabe? Tá muito mais bonito. Muito mais bonito mesmo. E aproveitar também e vou mostrar pra vocês um gameplayzinho aí com uma arminha da hora. A nossa linda e maravilhosa MP443. Eu volto daqui a pouquinho, até já. E tamo de volta, acabando o carregamento aqui já, galera. Vamos começar o gameplayzinho com a MP443 Grant. Gretch. Não é Gretchen, é Gretch. E vamos ver se
se eu consigo dar umas balinhas com essa arma, que é uma arma muito forte, já mostrei pra vocês lá no primeiro vídeo, mas ainda não teve gameplay dela. Vamos colocar um pouquinho aqui. Aproveitando, mostrar um pouquinho das modificações do mapa. Olha aí, depot. Matei. Nice. Porque o AI Depot foi um dos que sofreu atualização de texturas e shaders. Matei. Errei tudo. Vou botar aqui. Vamos lá. Trolei. Ui, ele trollou. Pegou. Ui, boss. Warface mandou uma balinha boa ali. Pronto, por aqui. Ali, ó. Pronto. Opa! Errei tudo. Essa arma é muito estranha quando ela tá recarregando, cara. Porque. Peguei. Aê! Porque ela fica com o cano exposto. É, velho. Opa! Matei. Cabecinha. E incrível a precisão dela. Que não precisa ficar mirando, cara. Dois. Nice. Balinha. Oh! Nice. Três. Será que tá dando balinha, hein? Uhul! Matei mais um. Opa! Errou. Errou não. Fui salvo, na verdade, né? Morreu? Quase papei o kill ali. E meu, ela. Que bonitinho! Ah, costa. Belo tiro ali. Velho, tô conseguindo jogar muito bem com essa arma. O recoil dela é muito. Ó, mesmo com a minha mania de não mirar, eu consigo matar bem com ela, cara. Opa, boa, sardinha! Não sei se é a Mateba ou se é a Python. Acho que é a Python. Mas mandou uma balinha boa, velho. Opa, costinha. Morreu. Aê, nice. Deixa eu voltar um pouquinho. Esperar recarregar no merreca. Vamos ficar na estratégia aqui, né? Vamos lá. Esperar um pouquinho. E apesar dessa arma não ter mira, a mira de ferro dela não é ruim. Opa, levei. Levei não, morri, né? Vamos lá, corre pra aqui, corre pra lá. Ai, tem mais um ali. Opa! E ela recarrega relativamente rápido. Pra uma arma de 18 balas, cara. E o legal é que ela é de GP, cara, Warbox de GP. Vai, aproveita aí. Hoje tá aproveitando o final de semana. Tem. Olha lá, mandei. Mandei. Double kill. Uma arma muito legal de jogar. Compacta. Com uma cadência ótima de tiro. Morreu. Nossa, morria. Carinha atrás. Nice. Serauzinho primeiro, olha que bonitinho. É, ó, fui papado ali. Matei. Mais um, mais um. Cadê? Cadê os caras? Lá do outro lado. Errei tudo. Agora acertei. Tinha tirado. Opa! Nossa, boa, boss. Nice. Vamos correr pra cá agora. Já que os caras não estão. E é uma arma que quase não tem recuo, cara. Peguei, tá vendo? Não tem recuo e consegue matar mesmo sem mirar a longa distância, cara. Se você tiver os esqueminha aqui, ó. Opa, vamos deitar ali. Double kill. Ó, eu não sou. Vocês sabem que eu sou horrível mirando. Eu não miro. Mas tá muito.
Muito fácil jogar com essa arma. Opa, deu um bugzinho aqui. Opa, pensava que era inimigo. Vem. Dá cara, dá. Opa! Lord Zell mandou bem ali com a sua Python. Mas vamos lá, vamos correr aqui. A diferença não tá grande entre os times. Vai, parece, parece. Oh, não vi que era o boss, velho. Eu pensava que era amigo. Tava dando volta. Mas tá valendo. Ali. Tomou. Pronto. Nice. Opa! Costinha! Não deu tempo de virar. Corre pra cá. E a gente aqui. Morreu. Peguei. Nossa! Boa, sardinha! Correr aqui, 52 a 45, a diferença não tá alta. Peguei. Vai, vai, dá cara. Errei ainda. Nossa, fiquei só o bagaço, hein? Vamos ver se consigo matar só esse bagacinho aqui. Vai, vai. Não deu, me paparam. Vai. Que eu quero matar só no bagacinho. Matei ainda. Ha! Vai, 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 vai. Aparece aí, fia. Matei. Vai. Ui. Nossa, tinha três ali. Aí fica difícil. 4/4 pro Sardinha contra eu. Matei ele 4. Ele me matou 4. Vai lá. Velho, essa mira de ferro é uma das melhores do jogo. Ô, perfurante, delícia! Matei. Aê! Boss, tomou. Vem. Ô, sardinha, sardinha. Empatou, hein? 5x5 de novo. Falta 2 minutinhos e. Pouco mais de 2:30. Lord Zell tomando bala. Errei. Ali. Vem. Matei um. Eu tô indo bem com essa pistola. Tá superando minha expectativa, hein? Inclusive de kills. Opa! White foi ali. Deu a correria dele. Fez a brincadeira e joia. Morreu. Vamos lá, mais um, mais um, mais um. Aqui não tô nem brincando de. Opa! Ai! Nossa, que foi isso, velho? Eu travei no cenário. Que personal, meu. O cenário tá bonitão. Mas aqui eu não estou sentindo diferença no. Na latência, mas. Eu tô percebendo que tem diferença sim, cara. Principalmente na movimentação. Na cabecinha, boa. Nice. Vamos lá, corre de novo. É legal que a sala não tá cheia. Matei. Corre pra cá. Opa. Matei. Nice. Vai, vai, vai. Ah, tinha gente do meu lado, velho. Mas tudo bem. Acho que tô bem positivo nessa. Acho, né? Porque teve casos de eu achar que tava positivo e tava super negativo. Ô, boss. Mandou de novo aí. Ai, vamos lá.
Corre pra cá. 11 segundos pra acabar. Vamos ver se eu consigo matar alguém. Nesse meio tempo. Opa. Ganhei assistência. Matei um. Vamos ver mais um, mais um, mais um. Ah, acabou. 39,19. Tá ótimo. Velho, ótima pistola. Vale a pena gastar seu GP nela. Muito fácil de controlar. Recuo muito, muito simples. E, velho, vale a pena gastar seu dinheirinho nela, beleza? É, pessoal, apesar da arma ser muito boa, apesar do gameplay ter ficado bem legal no meu computador, mas meu computador é um computador ok, é um computador mais pesado, o pessoal que tá tendo problema, tem um pessoalzinho que tá tendo problema com as texturas depois da manutenção, porque eles já jogam no mínimo, e com essa atualização de textura, o mínimo ficou muito pesado para essa galera. Então, não foi muito legal. A Crytek já não tem um histórico muito bom de fazer texturas, né? Elas não otimizam muito bem as texturas e acabou ficando bem pesado. Então, ele ficou bonito para quem tem um computador legal. Eu tenho um computador legal, mas a Crytek devia medir um pouquinho mais as texturas, porque principalmente aqui no Brasil, nós não temos acesso a computadores bons e baratos. Ou você faz uma prestação muito grande, ou você gasta muito dinheiro com o seu computador. Mas faz parte, é o que acontece aqui, e a Crytek não consegue ver isso no mundo inteiro, infelizmente. Mas espero que nas próximas atualizações tenha uma otimização um pouquinho melhor dos mapas, para poder diminuir um pouquinho o lag que a galera está sentindo depois da atualização do dia 17, beleza? Então, pessoal, é isso. Se você curtiu, deixe seu like. Se você não curtiu, pode deixar seu dislike, mas explica nos comentários o que você não curtiu para eu dar uma continuidade e melhoramento nos próximos vídeos. Também, depois de deixar o like, se inscreve no canal também, adiciona aos favoritos, que ajuda bastante na divulgação do vídeo e do canal. Também se inscreva nas minhas redes sociais, são essas que estão aqui embaixo e também estão na descrição do vídeo, caso você queira saber quando tem live ou algumas curiosidades do meu dia a dia. Tá postado no Facebook, no Twitter, no Instagram e no Snapchat. E também não deixe de ver o último vídeo, que foi um vídeo de gameplay da Scarelli, um ótimo gameplay, foi muito legal. Mostrei também o mapa Street Wars, que é um mapa bem legalzinho, não tão bom quanto outros mapas, mas é um mapa divertido de se jogar, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo, um forte abraço e tchau!